I got tons of soul on my true collective ball. Yeah. Famous or so famous, number one desirable. I do what I want when I want and how I want it. Leave you with the warning, yeah, that's how I roll. I got change to throw, I don't care about no gold. Better, so much better, flipping incredible. Always on the show, so they know that I still got it. And I never feel sorry, yeah, to fuck the world. This is me, I'm so royal. And you all wanna be round. Antes de assistir o vídeo, já dá seu like e se inscreva no canal caso não seja inscrito. Moço, você e meu pai eram amigos? Eu já disse pra ficar calada, menina. Não! Eu não falei nada! Moço, posso jogar no seu celular? Eu tô sem celular. Mas eu quero jogar! Para de gritar, tá todo mundo olhando. E come logo pra gente dar o fora daqui. Ai, coitado desse pai, não sabe controlar a menina. Meu marido também fica perdido às vezes. Mas eu quero jogar. Vai comer. Gente, que tal a gente fazer um cartaz? É, boa ideia. Tá precisando mesmo. É, boa ideia. Eu vou na polícia, né, porque tem que dar o retrato falado dele. E quer saber, eu também não vou ficar aqui parado. Eu vou sair pra procurar minha neta. Tchau. Vai passar a noite aqui nesse quartinho. Não vem me pedir nada não, tá? A única coisa que tem aqui é água. Fica quieta. Mas eu não falei nada. Onde a gente tá? Eu queria contar pras minhas amiguinhas sobre nossas aventuras. É melhor calar a boca, tá? Já me encheu a paciência, menina. Olha aqui, amanhã eu vou num telefone público ligar pra sua mãe. Eva, eu vou poder falar com ela? Talvez. Mas você precisa fingir que tá muito mal. Por quê? E assim ela resolve ficar comigo pra eu te largar. Mas ela mora com meu pai, ela não vai querer mudar pra sua casa. Cala a boca, menina. Você é muito tagarela, tenta dormir. Você é muito chato. Ai, que bom que a gente vai casar. Uhum. Ai, deixa sua filha pra lá. Fica comigo. Não! O que é, menina? Eu tive um pesadelo. Eu não quero ficar sem minha mãe. Ficar sem sua mãe? Ai, você já tá sem ela. Deixa de ser boba. Conta uma história pra eu dormir. Eu não sei contar história. Tá bom, vou contar. Era uma vez três coelhinhos. Um de cabelo preto, ah não, coelho não tem cabelo. Não, peraí, deixa eu começar de novo. Era uma vez três coelhinhos. Um de pelo preto, um louro. Coelho é louro? Ah, não interessa. O outro era ruivo. E tinha um cinza que ficava tentando atrapalhar os três. Ainda bem que ela dormiu, que eu não sei como acabar essa história.